Salve, galera! Porra, comecei aqui, esqueci de botar pra gravar essa porra, bicho. Vamos começar de novo aqui. Vamos lá, o que que a gente tá vendo aqui? Mais uma vez aí, ó, reforçando. 5 para baixo, 10 para baixo. O que que a gente espera aqui? Pelo menos uma caidinha, até quando? Não sei. Era pra ter aproveitado, eu zerei porque eu vi que não tava gravando essa porra aqui, cara. Vamos lá, vambora, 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 vamos lá. Vamos ver se a gente faz. Opa, tudo errado, tudo errado, tudo errado. Na verdade, deixa eu sair fora. Deixa eu arrumar isso aqui. Eu ganho. Aqui é 5. Puta que os pariu. O cara tá todo errado, rapaz. Problema de Deus de manhã cedo, olha só. Vamos tentar pegar esse bichinho mais embaixo. E a saída lá no 788, 5 para baixo, 10 para baixo, vermelho, verde, verde, compra. Isso é Max Collor, galera. Vamos ver se pega a nossa ordem lá em cima, vamos ver se ele consegue vender. Nove, 12. Putz, podia estar consumado, mas problema de Bills, cara. Esqueci de botar para gravar. Pior que eu tô achando que não vai pegar a gente. Tô achando que vai descer antes de pegar a gente aqui em cima. Vou deixar mais um pouquinho aqui e vou tentar de novo. Vamos ver. Ele tá bem em cima da VWAP, cara. Eu vou baixar um pouquinho, mesmo que ele suba um pouquinho, mas eu vou baixar pra ver se pega. Aí pegou. Ah, filho da puta. Agora você vai, né? Você já me pegou. Ai, tô vendo a formação de um doji lá no 5. 10 continua pra baixo. Pode ser que ainda que ele volte tudo. Nossa, a saída tá bem curtinha. Saídinha aí de 90 a 87,5, 2 pontos e meio. Que é o nosso objetivo aí na parte da abertura, na parte da manhã. Mostrando aí que dá para fazer de manhã cedo, em poucos minutos. Dá para bater meta com consistência, que é o mais importante. Lembra que eu falo sempre, não é o quanto você ganha, é o quanto você perde, tá? Então, mais uma vez, aqui nós estamos obedecendo às regras. Quais são as regras, Ronaldo? Max Index cruzado para baixo no 5, Renko, tá? 10, Renko. Max Index cruzado para baixo. Confirmado? Confirmado. Fácil? Simples. E vamos embora, que eu ainda não tomei café da manhã. Tô louco pra tomar café da manhã, porra. Vamos descer esse negócio aí que a gente sabe que cai, garoto. Isso aqui é Max Collor, isso não é brincadeira, não, filho. Aqui a gente tem um ponto de resistência bem legal, que é esse fundo aqui, tá, gente? Ó. Mas aqui a gente vê a formação de um doji. Tá legal isso? Tá bonito, rapaz. Esse negócio tá bonito. O que ele está fazendo lá? Não tem condição de chegar em 10%, 100%, de boa, de boa, de boa. Podendo vir aí até o 38, até essa área aqui. Deixa eu traçar uma linha. As nossas áreas. Lá em cima não preciso. E uma outra areazinha. Se for cair, evidentemente, né? Não quer dizer que ele vai ficar continuar caindo. Aqui eu tenho uma outra área. Essa aqui. Eu tenho uma outra área aqui em cima de dois dojis. Tá aqui. Que é aqui mais ou menos em cima do 38,2%. Aí. Vem, Gui! Vem que isso aqui é Max Collor, garotinho! Vamos nessa! Vamos embora! Vou mostrar pra quem você veio, garoto! Rapaz, tranquilidade é Max Collor, não tem jeito, filho! Quando eu digo que é o melhor indicador do mercado, tá aqui, ó, dia após dia, abertura, em alguns minutos, garoto!
O dia que ele acorda, um pra cima e outro pra baixo, estrambelhado, 5 subindo, 10 descendo, coisa o contrário, bicho, fica fora dessa porra, entra só nos dias que dá certo. Olha essa semana aí quantos dias deu. Ontem eu acabei, eu até ia, eu tava começando a gravar e o pessoal da NET chegou aí, que eu acabei me livrando daquela porra, daquela Vivo, daquela porqueira da Vivo, tá? Aí eu vou até, deixa eu só terminar essa compressão aí, ó. Feitinho, garotinho, tá? 9 horas e 16 minutos, isso que eu tive um probleminha de BIOS aí que eu não tinha colocado pra gravar, senão a gente ia terminar mais cedo aí, ó. Porque agora aqui, ó, ó, vocês querem ver aqui, ó, ó, 250 mega aí, Vivo, a NET aqui ontem, cansei de passar raiva com a Vivo, tá? E já era Vivo, ó, tchau Vivo, porqueira da Vivo, já foi, ó, pontapézinho na bunda da Vivo. Tá aí, galera, Max Collar neles aí, pra quem quer, bicho, ó, mercado. Dia após dia, cara. Bicho, eu não vou cansar de falar isso nunca, cara. Dia após dia. Eu tô mostrando pra vocês. Cara, olha só. Olha a simplicidade que é. Você começa 9 horas da manhã. Evidentemente, você vai colocar seus pontinhos aí de resistência, traçar uma filmaradinha, saber o que tá acontecendo no gráfico. Pra nós não importa, irmãozinho, se ele tá indo pra cima ou se ele tá indo pra baixo. Não interessa. O que interessa pra nós é isso aqui, ó. 5 pra baixo. 10 pra baixo. 10 confirmado, 5 confirmado, dia após dia, é meta cedo, cara, com tranquilidade, todo dia você vai lá, faz um pouquinho e sai fora, faz lá um pouquinho e sai fora, faz lá um pouquinho, vai crescendo aí seu financeiro devagarinho, cara, vai colocando devagarinho, com muita paciência, é só olhar o que o Max Collor te fala, o que ele te indica, cara, tá? Tem hora que vai dar merda? Tem hora que vai dar merda. Mas vocês estão vendo aqui que eu estou fazendo aqui com o mercado real, cara. Rolando em tempo real, tá? Não é ao vivo, eu estou gravando, até para não ficar caracterizado como call, tá? Mas é em tempo real. Então, o Max Collor está apontando para baixo, no 5. O Max Collor está apontando para baixo. Vermelho é venda. Se fosse para cima, o Max Collor no 5 para cima. O Max Collor no 10 para cima. Verde é compra, vermelho vende, verde compra, isso é Max Collar, galera, valeu, tchau, tchau, um bom dia para vocês, bons trades.